Good morning, everyone. Welcome to our online event. We are waiting for a video to start. So welcome to those who are connected. Please be patient some minutes. We start with the video and then we start with our program. Let me just check if everything is okay with the. I don't see the video. I guess you're in the same situation. Is there any technical colleague who could give me just some information of what is going on? Should we still wait for a couple of minutes or should we start with our conference and maybe show the video later? Yes, video later. Okay, so we will have the video later. Well, you know, this is what happens with online events, since now we rely a lot on technology, but at least it also gives us the possibility to be together despite this very complex situation we are all in Europe. So good morning from my side. My name is Diana Dovgan. I'm the Secretary General of SECOP. SECOP is one of the co-organizers together with ConfiCop of this conference. I'm in Brussels, so good morning from Brussels. And welcome to our conference on the future of the European Disability Strategy. So first, some housekeeping recommendations for a successful meeting that maybe now you start being used with. So we have a simultaneous interpretation to four different languages. We are very lucky for this today. So Portuguese, English, Italian, and Spanish, and we'll also have interpretation in Portuguese Sign Language. So on the bottom of your screen, you should see the symbol of a globe. Please select it and choose your language. If you want to listen in English, you choose English, Portuguese, etc. Tenemos interpretación simultánea en español. En la parte de abajo de la pantalla hay un símbolo de globo. Pueden hacer clic y elegir su idioma, en su caso español. Abbiamo la interpretazione simultanea in italiano. Nella parte bassa della schermo trovate un'icona a forma di globo. Se cliccate dovreste trovare la vostra lingua, in questo caso italiano. Sorry, I won't be able to do the same message in Portuguese. Maybe one day soon. I'll do my best to learn it quickly. So Portuguese and Portuguese Sign Language is also available to follow this this conversation. Good morning again. Since we are in Zoom webinar mode, please, your microphone and camera will be off unless you are speaking. This is also to ease the conversation and to avoid any noise, but also it allows to have a better connection. For interpretation to work properly, you need the latest version of Zoom, which is 5.4.3. If you don't have it, it takes only a few minutes. You can download it and then re-enter the meeting. Okay. We're very happy to see many participants. How many are we today? Do we have the information?
I don't see directly here. Well, more than 200. Good, excellent. This is very, very, very great. I'm very happy that, to see that many of you get connected. And we're very thrilled that participants are connecting from all over Europe, not only from Portugal. You can also tell us from which country you are in the chat. It will be nice so we know where are you listening to us. You can also use the chat for technicalities. And you also have the question and answers box, the Q&A box, to ask questions to our speakers. Or you can also keep your questions for the Q&A session that we will have at the end of our first panel. Last but not least, I'm happy to tell you that we are live on the ConfeCop YouTube channel. So before delving into the event, a few words about us, about CECOP. CECOP is the European Confederation of Cooperatives active in industry and services. We have members all around Europe, actually 25 federations from 15 European countries, including Portugal. So ConfeCop, who is our co-host today, is our member. The typologies our network represent are mainly worker cooperatives, but we also have an important amount of social cooperatives in our network and cooperatives of independent workers or freelancers. What we do as CECOP, our main objective is to bring the voice of our members and the affiliated cooperative in front of the European institution. This event is something that we, CECOP and ConfeCop, our member from Portugal, wanted to do for a long time. And finally, we are happy to have you all gathered to discuss this occasion in the framework of the publication of the new European Strategy for the Rights of People with Disabilities. It was published by the European Commission in March 2021, and it recognized the crucial role that social economy enterprises play, especially in workplace integration of people with disabilities. Well, we thank our members and partners, ConfeCop Portugal, for the great work done, especially considering the ongoing Portuguese presidency of the European Union. And we thank in advance our distinguished guests and speakers from the government of Portugal. Today we have with us the Secretary of State for Inclusion of Persons with Disabilities, Ms. Ana Sofia Antunes, and the Minister of Labor and Social Solidarity, Ms. Ana Mendes Godinho. We would also like to thank the European Union for contributing financially to this event, and the European Commission Director for Social Affairs, Katarina Ivankovic-Knežević, who's joining us for our debate this morning. So we promise you a very rich discussion with decision makers at the Portuguese and European level, where we will explore the role of worker and social cooperatives in the inclusion of people with disabilities. We will hear the voices and claims of national and European policymakers, as I said previously, Federation of Cooperatives in Portugal and Italy, grassroots hands-on experiences from Spanish cooperatives, the point of view of European largest disability network, our colleagues from the European Disability Forum, and from the European Economic and Social Committee. Finally, our own CECOP president, Giuseppe Gorini, will deliver political conclusions on behalf of our network. So, without further ado, I give the floor to our host and precisely to the president of ConfeCop, the Portuguese Confederation of Cooperatives, Rogério Cassão. Rogério, please, the floor is yours. Muito obrigado, Diana. Bom dia a todos. Eu começo naturalmente por saudar a Senhora Secretária de Estado para a Inclusão das Pessoas com Deficiência, o Sr. Presidente do CECOP, e de um modo geral aceitem este cumprimento mais alargado todos os participantes. Dizia a Diana que é bom estarmos aqui, eu preferia que estivessem cá em Portugal para nós termos tempo para conversar um bocadinho, para podermos pôr a conversa em dia e, sobretudo, também para poderem conhecer in loco aquilo que nós vamos fazendo
aqui pelos nossos lados. E, portanto, óbvio que estamos juntos na mesma, mas estamos juntos virtualmente, o que obviamente não é a mesma coisa, particular gente para gente como nós do movimento cooperativo, gostamos de abraços, gostamos de cumprimentar-nos, gostamos de estarmos com os outros. E, portanto, fica aqui só esta mágoa que obviamente não podemos corrigir. Eu vou fazer uma pequena introdução. Deveria só ficar-me pelas boas-vindas, que era aquilo que me competia, mas vocês sabem que são sempre bem-vindos aqui em Portugal, são sempre bem-vindos. Nós fazemos questão na Confecup de partilhar ideias, de estar, digamos assim, a trabalhar com os outros para aprendermos e, sobretudo, para encontrarmos novos caminhos. E quando falamos das estratégias para as pessoas com deficiência, é disso que estamos a falar. Eu já vou trabalhando nisto há mais de 40 anos e, portanto, vamos trabalhando em estratégias que vão sobrepondo umas às outras, porque estamos a falar de um caminho que é evolutivo. Hoje temos uma visão da pessoa com deficiência e temos uma visão da deficiência em si que não tem nada a ver com aquilo que se passava há 10 ou há 20 anos. Hoje temos uma convenção que baliza, uma convenção dos direitos da pessoa com deficiência, que baliza claramente qual é o caminho a seguir. No essencial, a estratégia traçada para o cumprimento dos direitos das pessoas com deficiência, se nós quisermos ser simplistas, tem quatro eixos fundamentais. Um deles é um eixo que tem a ver com a acessibilidade e a mobilidade, isto é, acesso a serviços públicos, condições de mobilidade comunitária, condições de circulação entre países, e por aí fora, digamos que é uma das dimensões que tem que ser cumprida, e eu estou a falar nisto, nós temos cooperativas que trabalham neste domínio concreto. A outra dimensão é a participação no processo democrático, nomeadamente ao nível da participação comunitária, do acesso ao voto, da participação política, inclusivamente. O quarto eixo é o eixo da vida independente, obviamente que esse deve ser um objetivo. Vida independente, e o último, ou se quiserem, o eixo que engloba os outros todos é o eixo da inclusão. Porque a inclusão, digamos, que tem lá dentro todas as questões que nós precisamos colocar. Participação comunitária, emprego, habitação, vida familiar, educação inclusiva, tudo o que vocês quiserem. E quando eu penso nestas quatro dimensões que aqui trago, acho que por detrás destas mudanças que é preciso promover, há dimensões culturais que não se conseguem superar por via de leis. Se nós conseguíssemos fazer as coisas só com leis, já tínhamos a questão resolvida. Porque as leis existem. Nós, por exemplo, em Portugal temos leis avançadíssimas. E por toda essa Europa há leis que já apontam para o cumprimento daquilo que está plasmado na Convenção dos Direitos da Pessoa com Deficiência. O problema é que depois há culturas que não estão devidamente assimiladas e que fazem com que aquilo que é a letra da lei não tenha correspondência com aquilo que é a atitude das comunidades, a atitude dos cidadãos. Portanto, nós temos que promover também, temos que ser agentes de mudança cultural. De facto, se nós quisermos que estas estratégias sejam efetivamente eficazes, nós temos que promover mudanças no comportamento, quer individual, quer coletivo. Aqui as cooperativas podem ter, de facto, um papel importantíssimo. E do que é que precisamos? Olha, precisamos de comunidades abertas à mudança informadas, precisamos de organizações, que as nossas organizações se assumam sempre como organizações aprendentes e apostadas na inovação. Precisamos das pessoas com deficiência devidamente empoderadas e não propriamente, digamos, poderem fruir de coisas que os outros decidem por elas. E precisamos de cidadãos, que todos os cidadãos estejam conscientes que têm um papel muito claro. Muito claro na inclusão.
Eu estou a falar deste modo geral, mas é, no entanto, fundamental que não se tenha uma visão monolítica ou fundamentalista dos passos que é preciso. Nós, às vezes, falamos das pessoas com deficiência como se elas fossem todas iguais, mas elas integram-se num espectro muito lato de necessidades e possibilidades que não podem deixar de ser tidas em conta. E nós temos essa obrigação. É por isso que temos defendido que, ao invés de se utilizar de uma forma, por vezes, pouco cautelosa, o objetivo da desinstitucionalização, que aparece também como palavra-chave da própria estratégia europeia, se deveria antes falar em não institucionalização. O objetivo deve ser não institucionalizar como primeiro objetivo e, obviamente, depois desinstitucionalizar nos casos em que isso se justifica. É que o termo instituição está corrompido. E é associado sempre à segregação, a asilo, a incumprimento de direitos. Mas nós não podemos esquecer, por muito que nós defendamos a vida independente, a vida na comunidade, a vida, digamos, normal das famílias, haverá sempre pessoas, pela complexidade das suas situações, precisam de organizações que nas comunidades trabalhem. E nós não podemos demonizar essas organizações. Temos é que as tornar interativas com as comunidades. E as cooperativas, e estou quase a terminar, são um bom exemplo disso. Porque são estruturas de grande proximidade com a comunidade, norteadas por um conjunto de valores e princípios, que põem sempre as pessoas em primeiro lugar. Nas organizações cooperativas que intervêm nesta área social, nós temos o exemplo português, mas eu também conheço o espanhol e o italiano, sei que é a mesma coisa. Nas nossas organizações cooperativas, com pessoas com deficiência, estas pessoas, as suas famílias, participam diretamente na vida das organizações, são organizações perfeitamente abertas à comunidade, abertas à mudança e, sobretudo, preocupadas com a participação das pessoas na vida social e política. E eu acho que isto é importante que se diga. Qualquer estratégia que seja traçada para o cumprimento dos direitos das pessoas com deficiência e incapacidade só terá sucesso se apostar na diversidade das soluções, colocando o foco da inclusão, obviamente, na vida independente e na participação comunitária, mas sem nunca perder de vista as situações mais complexas, que porventura podem não ser capacitáveis para estes objetivos mais evidentes da inclusão, mas que têm direito à promoção do bem-estar, à promoção da qualidade de vida e à defesa dos seus direitos de cidadania. Eu peço desculpa se me alonguei um bocadinho, não era essa a minha intenção. Eu vou terminar dando-vos as boas-vindas a Portugal, esperando que este nosso encontro seja um pleno sucesso, seja um pleno sucesso. É a primeira vez que acontece em Portugal um encontro desta dimensão. Eu quero deixar aqui também um grande abraço de gratidão à CECOP, por ter, digamos, ter apostado em nós também, ter aceito fazer esta parceria e, portanto, renovo as minhas saudações a esta conferência, sem dúvida um marco importante para o pensamento cooperativo europeu. Para um pensamento cooperativo europeu. E particularmente num domínio que às vezes é um domínio subalternizado, sabendo nós, cooperativistas, temos domínio importante, é aquilo que promove os direitos das pessoas. Muito obrigado e bom trabalho. Thanks a lot, Rogério. Indeed, we are also quite frustrated that this event is taking place online and not in Portugal. Thank you for your welcoming words. Even we are apart, we feel your hospitality. So thanks a lot. Next, we are honored to have with us the Portuguese Secretary of State for the Inclusion of Persons with Disabilities, Ms. Ana Sofia Antunes, who supported this conference from the beginning and is a friend of Portuguese social cooperatives. So, Madam Secretary of State, please, you have the floor.
Muito obrigada, Diana. Bom dia a todos. Eu dou desde já, apresento desde já os meus cumprimentos e os meus agradecimentos pelo convite para estar convosco neste evento da CECUP, este ano organizado pela Confecup. E cumprimento desde já o seu presidente, presidente da CECUP, como também o meu amigo Rogério Cação, presidente da Confecup. E nas suas pessoas, tomo a liberdade de cumprimentar todos aqueles que aqui estão presentes hoje, muito especialmente os representantes das diferentes cooperativas espalhadas pela Europa e das diferentes confederações nacionais que juntam, que reúnem, que organizam as cooperativas de âmbito nacional, dentro dos seus diferentes fins, mas que vão tendo na área da deficiência um impacto, uma relevância e uma efetividade de trabalho de grande dimensão. Pediram-me que hoje vos falasse um pouco sobre aquelas que são as prioridades da presidência portuguesa no que diz respeito a esta área da inclusão das pessoas com deficiência, e também que procurasse refletir um pouco sobre aquilo que é o papel das cooperativas nesta área da inclusão e do seu trabalho para a promoção da inclusão das pessoas com deficiência na sua generalidade. Bom, dizer-vos o seguinte: nós estruturamos o nosso trabalho e as nossas expectativas para esta área da inclusão durante o semestre da presidência portuguesa da União Europeia em três grandes objetivos. O primeiro deles prende-se, como não podia deixar de ser, com a apresentação da nova Estratégia Europeia sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, 2020-2030, o que já teve lugar no passado dia 3 de março e que vimos com muito bons olhos. É de facto um documento inovador, é um documento ambicioso em muitas áreas, um documento em que nos revimos em larguíssima medida, e que, no que diz respeito especificamente a Portugal, nos mostra que efetivamente temos trabalho a fazer. Eu acho que nesta área há sempre trabalho a fazer e há sempre mais passos a dar cada vez que conquistamos algum ou alguns, mas que também nos mostra que já fizemos um caminho muito considerável em algumas das áreas que ali vêm referidas. E eu gosto sempre de citar, designadamente, a área da educação e a área da proteção social. E nesta medida, dizer o seguinte: obviamente que temos um grande compromisso e uma grande vinculação no sentido da divulgação deste novo documento, que é muito recente, que tem um longo caminho ainda a trilhar, e que em muitos casos ainda está a ser apreciado, analisado e avaliado por muitos dos Estados-membros. E o nosso contributo nesta matéria, começará desde já pelo evento que estamos a preparar para os próximos dias 19 e 20 deste mês, portanto, as próximas segunda e terça-feira, uma conferência internacional dedicada precisamente à questão da avaliação da nova Estratégia Europeia sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, onde teremos speakers das mais diversificadas áreas. Estruturaremos o nosso debate essencialmente em torno de quatro grandes eixos: acessibilidades, vida independente, emprego e educação, e nestas áreas procuramos ter visões transversais, desde as visões governativas de diferentes Estados-membros parceiros nestas temáticas e que têm destacado no trabalho pela inclusão, sejam eles os nossos parceiros do trio da presidência, Alemanha e Eslovénia, sejam os parceiros do próximo trio, designadamente França e Suécia. Teremos também no dia 20 um encontro de alto nível em que contaremos com a presença do nosso primeiro-ministro português e com diferentes ministros responsáveis por esta área e com esta pasta nos diferentes Estados-membros da União Europeia. E o nosso objetivo é precisamente avaliar a estratégia e, no fundo, procurar aqui consensualizar uma posição no que diz respeito ao compromisso que cada Estado-membro assume perante este documento estratégico e de importância fundamental. Em segundo lugar, assume para nós grande importância também nesta matéria o plano de ação apresentado relativamente ao pilar dos direitos sociais. Esta para nós é uma matéria fundamental,
se queremos continuar a pugnar por uma visão de mainstreaming no que diz respeito à defesa dos direitos das pessoas com deficiência. Para que as pessoas com deficiência consigam sair do seu cantinho no que diz respeito à aplicação de políticas ativas de inclusão, é efetivamente necessário que consigamos, na vertente das práticas, que consigamos que as nossas questões estejam previstas e a serem tratadas no âmbito dos diferentes fóruns temáticos que existem. Se há fóruns temáticos que debatem emprego, eles devem debater o emprego nas suas diferentes vertentes e considerando os diferentes públicos vulneráveis, sendo que um dos principais grupos vulneráveis com problemas a esta, nesta área são de facto as pessoas com deficiência. E defender o mainstreaming é preciso isso, é precisamente isso, é defender as questões do emprego junto dos fóruns do emprego, é defender as questões da saúde junto dos fóruns da saúde, é defender as questões sociais junto dos fóruns constituídos com os parceiros sociais e não tentarmos através de estruturas absolutamente separadas depois chegar a todo lado e de forma indireta intervir nesses diferentes fóruns. Nessa medida, estaremos também a discutir este plano de ação na Cimeira Social que terá lugar na cidade do Porto nos próximos dias 7 e 8 de maio. Este será um momento fundamental para avaliarmos e também estabelecermos compromissos quanto à implementação deste plano de ação. Ele estabelece algumas metas interessantes, nomeadamente refere expressamente à necessidade do desenvolvimento de estatísticas específicas no que diz respeito ao desemprego das pessoas com deficiência. A meu ver, poderia estabelecer outro tipo de metas específicas a desenvolver em matéria de deficiência. Não o fez de forma muito aprofundada, mas deixou-nos disponível a ferramenta para que o possamos fazer. E isso está também previsto que possa vir a ser feito e desenvolvido até o ano, especialmente até o ano 2024, ou seja, o desenvolvimento de targets específicos dentro dos targets gerais do próprio plano de ação, que nos permitam criar indicadores, que nos deem informação específica sobre deficiência dentro das diferentes áreas previstas no próprio plano de ação. E por fim, gostaríamos de terminar este período com um documento político, de vinculação política relevante, que gostaríamos de ver aprovado no Conselho EPSCO de junho. O Conselho EPSCO e o Conselho Europeu, que reúne os ministros das áreas sociais, da saúde e dos direitos do consumidor, e onde estas temáticas em regra são discutidas e trabalhadas. Portanto, nós estamos neste momento a negociar um texto de conclusões na área da inclusão das pessoas com deficiência, conclusões no que diz respeito à vinculação dos diferentes Estados-membros a esta estratégia europeia, esta nova estratégia europeia. E, portanto, aquilo que vamos pedir é efetivamente que cada Estado-membro, através do seu ministro representante da área, possa assumir publicamente, ao subscrever estas conclusões, um elevado grau de compromisso para a próxima década com a implementação dos compromissos expressamente previstos na estratégia europeia. Eu não me queria alargar demasiado, dizer apenas que a estratégia europeia é efetivamente, como já tive a oportunidade de vos dizer, um documento, a meu ver, ambicioso e que nos deve mobilizar no sentido da sua consecução. Debruça-se, a meu ver, essencialmente num conjunto de três áreas. Eu divido essencialmente em três áreas: cidadania, porque no fundo tudo reflete e tudo reverte para a cidadania, quando falamos de direitos de circulação, quando falamos em emprego, quando falamos em direito de voto ou quando falamos em capacidade de representação. Tudo isto acaba por se focar nas questões da cidadania. A vida independente e o direito à vida em comunidade e à prestação de serviços de base comunitária. E, em terceiro lugar, as questões da inclusão e da não discriminação. São as três grandes áreas em torno das quais a estratégia se organiza e também três grandes áreas que têm grande reflexo naquela que é a Estratégia Nacional para a Inclusão das Pessoas com Deficiência, que está já em Conselho de Ministros para ser aprovada.
tive alguma esperança que eu pudesse ser hoje. Assim não será, será dentro de 15 dias, mas, portanto, dentro de 15 dias teremos este documento a ser aprovado em Conselho de Ministros. Por fim, dizer que no âmbito destes dois documentos estratégicos, aquele que é o documento europeu e na forma como ele se... na forma como também o nosso documento interno estratégico se coaduna a esta estratégia europeia, temos uma visão extremamente focada daquilo que entendemos por o papel dos parceiros sociais nesta matéria, e aqui muito especificamente das cooperativas. E, a meu ver, efetivamente, as cooperativas aqui podem ter sempre um papel muito relevante, muito mais efetivo, porque as necessidades a que procuram dar respostas surgem, de facto, de movimentos muito espontâneos, que levam um conjunto de cidadãos a unir-se e a cooperar e a interajudar-se. E a resposta que surge, uma cooperativa, e aquilo que faz, e as respostas que procura na prática desenvolver, são exatamente aquelas que aquele conjunto de pessoas entendeu que são as necessárias para responder a um conjunto de carências, de necessidades que tenham, para, no caso, para um conjunto de pessoas com deficiência que nos estejam próximos. Muitos têm falado sobre esta questão da vida independente, que é algo que eu defendo acima de tudo. Muitos têm falado das questões da desinstitucionalização. Eu não vou entrar por aqui. O Rogério e quem me conhece aqui em Portugal sabe qual é a minha posição nesta matéria. Não defendo efetivamente a institucionalização. Aquilo que defendo efetivamente é que temos que promover respostas adequadas a cada tipo de situação em concreto. Também no âmbito do PRR procuramos ir ao encontro desta necessidade, seja através daquilo que já fomos desenvolvendo, a reformulação das respostas de caráter ocupacional, com a aprovação de nova regulamentação nesta matéria para implementação no terreno, e para cuja implementação contamos muito neste período transitório com a colaboração das cooperativas, mas também com o trabalho que há efetivamente que fazer ao nível da regulamentação das respostas sociais, no sentido da sua maior flexibilidade, da sua maior abertura, da sua maior conexão com a comunidade, e efetivamente promovendo cada vez mais que vão deixando de existir determinado tipo de estruturas muito fechadas, e as que existam, que tenham efetivamente muita qualidade e para responder a casos específicos que efetivamente carecem de determinado tipo de respostas mais profundas e mais efetivas e com maior grau de permanência por parte dos recursos humanos que prestam apoio nesta matéria. Eu vou concluir por aqui, as minhas desculpas por me ter estendido um pouco. Uma vez mais, os meus agradecimentos pelo convite e pela oportunidade para estar aqui, um bom evento ao longo desta manhã. Uma vez mais, um cumprimento muito especial ao Presidente da Confederação Europeia de Cooperativas, um cumprimento muito especial ao Presidente da Confecoop, a todos os presentes, e Diana, muito obrigada. Thank you, Madam Secretary of State, for addressing our conference. Thank you as well for sharing with us the Portuguese perspective of this strategy. Now, we would like to share with you a video that our colleagues from Confecoop have made on Portuguese social cooperatives. Are we ready technically to show the video? Dar os braços. Good. Dar as mãos. Unir esforços na procura de uma sociedade que alie o desenvolvimento económico e o desenvolvimento social, a produtividade e a sustentabilidade, o individual e o coletivo. Mais do que um modelo de negócio, o cooperativismo é uma filosofia que procura transformar o mundo num lugar mais justo, feliz e equilibrado, e com melhores oportunidades para todos. Foi com esse espírito que nasceram as cooperativas. Criam valor e emprego digno dentro da sua própria comunidade e são promotores de um desenvolvimento sustentável e de coesão social. C
são cooperativas de solidariedade social, as que através da cooperação e entre ajuda dos seus membros, em obediência aos princípios cooperativos, visam a satisfação das respectivas necessidades sociais e a sua promoção e inclusão, particularmente dos grupos mais vulneráveis, em especial a pessoas com deficiência. O apoio a famílias, a crianças, a jovens e aos idosos são o principal domínio de ação das cooperativas de solidariedade social, bem como a promoção do acesso à educação, formação e integração profissional de grupos socialmente desfavorecidos. Sabia que já pode constituir uma cooperativa na hora? No balcão Cooperativa na Hora podem ser criadas cooperativas e designados os respectivos órgãos sociais de forma imediata e num único local. As cooperativas apostam fortemente na educação e formação dos seus membros. Porque juntos somos mais fortes. Confecoop, Confederação Cooperativa Portuguesa. Juntos pela confiança, solidariedade e partilha. Great. That's an excellent transition to our next panel discussion. And the discussion that we are just about to begin involves many actors who are in the front line of social inclusion of people with disabilities. As representatives of worker and social cooperatives across Europe at SECOP, we work on the issue of disability under several angles: social inclusion of people with disabilities through work, inclusion of people with disabilities through access to services, and empowerment through decision-making in the cooperatives where people are involved, as it was already underlined before. All of them having as objective independent living and inclusion in the communities for people with disabilities. So the dialogue we are about to start involves actors from different countries and different levels of action, and will tackle the needs of worker and social cooperatives, such as the political support from member states and the European Union to such community-based organizations. So let us begin with our host, Joaquim Pequicho, director of FENARSERCI. Joaquim, your organization, FENARSERCI, is the Portuguese National Federation of Social Solidarity Cooperatives. Would you like to explain to our international audience what is the work that you do within FENARSERCI, and how does the community-based care and service you provide improve the well-being of the people with disabilities involved in the network? And most importantly, what do Portuguese social cooperatives expect from Europe? I know it's a lot of questions, and you just have 7 minutes, so sorry for this very hard task. Joaquim, the floor is yours. Good morning, Diana. It's a pleasure to see you, but I will talk in my primary language. Sure. Okay, thank you. Bom dia, é uma honra e como devem compreender, simultaneamente uma enorme responsabilidade representar nesta conferência a FENARSERCI sobre uma discussão não só sobre a estratégia europeia, a estratégia nacional também para a deficiência e aquilo que é o papel das organizações cooperativas, em particular as cooperativas de solidariedade social, na inclusão das pessoas com deficiência. Nós estamos naturalmente aqui a falar de mais de 45 anos de um envolvimento de todos na inclusão das pessoas com deficiência e, naturalmente, resulta desta minha primeira observação uma enorme responsabilidade no sentido de ser justo e fazer justiça àquilo que foi o empenho de milhares de pessoas, de organizações, de pessoas com deficiência, de famílias, de profissionais e de cooperadores que nos últimos 45 anos deram aquilo que foi o melhor que podiam dar a esta causa. A minha intervenção ela está definida em três pequenos comentários, que eu espero ser o mais objetivo possível. Um comentário sobre a própria estratégia, seja ela nacional, seja europeia. Um segundo comentário sobre a desinstitucionalização, que também já o presidente da Confecoop e o meu colega Rogério Cação abordou, e um terceiro comentário, as políticas públicas. Desde logo, no primeiro comentário, aqui sobre a estratégia,
no sentido que quer as cooperativas de solidariedade social, quer as estruturas que representativas, neste caso a FENACERCE e a própria CONFECUP, que as políticas e a definição de uma estratégia para a deficiência, ela não se pode dissociar da Convenção dos Direitos da Pessoa com Deficiência. E devemos assumir este documento como um guia orientador para a definição quer das estratégias, quer da política e dos respectivos planos. Este é um comentário que eu gostaria de começar partilhando convosco, esta ideia. No entanto, e é preciso aqui sublinhar este aspecto, não entendemos que esta Convenção sobre os Direitos da Pessoa é um debate fechado em si próprio, quer dizer, não entendemos uma cristalização da própria Convenção. Entendemos sim que o debate sobre a Convenção e sobre os direitos que estão espelhados nessa mesma Convenção deve continuar e deve ser um debate permanente, mas ele deve servir como suporte à definição de estratégias e de políticas. Isto para dizer o quê? Para dizer e para partilhar convosco que todos esses direitos que estão convertidos na Convenção, eles devem ser passíveis de ser realizados por todas as pessoas. E aqui, quando afirmamos isto, deve ser passíveis de ser realizados por todas as pessoas, independentemente do nível de apoio necessário para que esses direitos possam ser concretizados. E o que é que estamos aqui a fazer? Estamos, claro, a fazer uma afirmação e a contribuir para um paradigma que agora e que nós defendemos centra o problema nas necessidades de apoio e não nas dificuldades das pessoas. Esta é uma ideia que nos parece muito importante, que é a ideia de que as dificuldades estão no contexto, a inadaptação está no contexto e no ambiente e não está nas próprias pessoas. E este tem sido o paradigma, o modelo que nós temos defendido pelas organizações cooperativas, temos defendido aqui em Portugal, que também contribui para que nos afastamos do modelo médico da deficiência. E que possa contribuir para o reconhecimento da necessidade de envolvimento das próprias pessoas na construção daquilo que nós entendemos que são estratégias inclusivas. Agora, nós não podemos construir estratégias inclusivas se não tivermos as pessoas na primeira pessoa e também naturalmente as estruturas que as representam a intervir diretamente na construção destas mesmas estratégias, sejam estas estratégias no domínio económico, no domínio social, cidadania e naturalmente promovendo uma inclusão de todas as pessoas, mas volto a sublinhar, independentemente das suas necessidades de apoio. E assim fico, esta é a primeira ideia-chave deste primeiro comentário que eu gostaria que partilhar convosco, no sentido que a estratégia, seja ela a estratégia nacional ou europeia, ela deve dar resposta às necessidades de todas as pessoas, e volto a sublinhar este aspecto que para nós é muito importante, independentemente do nível de apoios necessários à sua inclusão e ao exercício de direitos. E, naturalmente, o que é que isto significa? Significa que temos que nos centrar na identificação das necessidades e naturalmente, colocar os meios e disponibilizar os meios necessários para que o exercício dos direitos possa ser efetivado. Pronto. Ficaria aqui no primeiro, este é o nosso primeiro, este seria o meu primeiro comentário. Um segundo comentário, uma abordagem mais sobre as questões da desinstitucionalização, mas numa perspectiva que para nós é muito importante, que tem a ver com a clarificação de conceitos e, acima de tudo, com a transposição daquilo que são normas e orientações da União Europeia para a realidade e para o contexto de cada Estado-membro. Porque o que verificamos é que muitas vezes esta transposição destas orientações da União Europeia e das respectivas normas influencia ou pode influenciar negativamente a forma como desenhamos quer as estratégias, quer as políticas, quer a própria legislação ou até os entendimentos sobre os mais diversos temas, seja a vida independente, a autonomia, a própria desinstitucionalização, entre outros outros temas que, por força de um debate europeu, mas cuja transposição ela não tem acompanhada a reflexão necessária, faz com que muitas das vezes estejamos a falar de coisas, todos a falar da mesma coisa, mas com perspectivas diferentes e muitas vezes com uma falta de um entendimento e de uma compreensão daquilo que é o core, daquilo que é o objeto do nosso debate.
E aqui neste ponto, eu, parece-me que tenho que afirmar, até para reforçar aquilo que o colega Rogério Cação falou há pouco, que é a ideia de que as cooperativas de solidariedade social são organizações de base comunitária. São estruturas que nós entendemos são estruturas de proximidade, que salvaguardam naturalmente a participação social e económica, quer das pessoas que apoiamos, quer das famílias, que mobiliza a comunidade, mobiliza os recursos e os meios para responder às necessidades. E para nós, as cooperativas de solidariedade social, nesta característica de base comunitária, são uma forma como a comunidade se organiza para responder àquilo que nós chamamos, aquilo que nós entendemos que são os desafios decorrentes das necessidades, desenhar as comunidades inclusivas. O que é que significa isto? Estamos a falar de estruturas de base comunitária, estamos a falar de estruturas de proximidade e que têm, naturalmente, na sua forma de atuação, esta preocupação de capacitar as comunidades e transformá-las também no processo da inclusão e assumirem-se como comunidades inclusivas. E aqui há também uma outra afirmação a fazer que parece-nos muito importante, que decorre também do debate e da crise pandémica, que é esta ideia que eu tenho que dizer da forma correta. Nós somos respostas sociais e é preciso afirmar isto no sentido de dizermos e repetirmos que somos respostas sociais e não respostas de saúde, como muitos têm-nos tentado transformar ou muitas vezes fazer entender e como devem compreender. Isto transporta em si outros problemas e outras reflexões que obviamente não vamos ter tempo aqui para discutir, mas gostaria que ficasse bem presente esta ideia que nós somos respostas sociais, somos respostas de base comunitária ao serviço das pessoas e com as pessoas. Isto, voltando a fazendo esta afirmação, mas volta recuperando o comentário relativamente à desinstitucionalização, também é importante clarificar que as cooperativas de solidariedade social em Portugal e as suas estruturas representativas são contra toda e qualquer forma de institucionalização ou práticas institucionalizantes. Isto na medida e na perspectiva que colocam em causa os direitos e a participação das pessoas. Também sabemos que há um caminho a fazer, isso é natural, há um caminho a fazer, e por isso é que também, por sabermos que há este caminho a fazer, é que continuamos a apostar na capacitação das organizações e a desafiar as organizações para assumirem aquilo que nós chamamos uma cultura de organizações aprendentes. Significa isto, são organizações que não se cristalizaram, são organizações que estão constantemente a desafiar-se para corresponder do ponto de vista ético ao debate e àquilo que são, e transformar esse debate ético também nas práticas cada vez mais inclusivas. E ao dizermos isto, assim, não consideramos estranho que existam alguns discursos que são de reserva em relação às instituições, porque também nós, cooperativas de solidariedade social, repudiamos aquilo que são todas as práticas e os modelos institucionalizantes. Eu diria que aquilo que é a realidade e o compromisso das cooperativas de solidariedade social em Portugal, eu diria que estamos quase na linha da frente deste combate no sentido da procura de uma inclusão efetiva das pessoas. Mas, para nós, o debate da desinstitucionalização, ele deve ser e deve-se centrar na perspectiva da capacitação das pessoas para a autodeterminação, na capacitação das organizações que contribuem de formas contribuem naturalmente de forma expressiva, quer para a inclusão, quer para a autonomia, quer para a vida independente, e este aqui, salvo melhor opinião, mas penso que o nosso auditório se reconhece nesta minha afirmação, mas este tem sido o caminho que as cooperativas de solidariedade social, particularmente as CESES, percorrem já há algum tempo. Coloca-se a questão, mas está tudo feito? Nós, naturalmente, não está tudo feito, mas também há muito que já está feito, e que ultrapassa aquilo que são as responsabilidades ou aquilo que está circunscrito ao cumprimento das obrigações que estão implícitas nas respostas sociais mais formais. O que significa que este compromisso com a inclusão é um ponto-chave da atuação das cooperativas de solidariedade social e é, acima de tudo,
um ponto-chave daquilo que é a realidade hoje das organizações, aquelas que nós conhecemos como CERCES e que estão espalhadas por todo o país, com um trabalho que nos merece todo o conhecimento, o trabalho das cooperativas, dos seus profissionais, das suas famílias, das pessoas que beneficiam desta mesma resposta. Assim, por isso, como ideia-chave deste segundo comentário, aquilo que gostaríamos de partilhar é que valorizamos claramente o aumento das respostas inclusivas, respostas de base comunitária, com serviços centrados na pessoa. Eu diria aquilo que hoje as cooperativas representam. Esta é a ideia-chave que gostaríamos de partilhar convosco, dizendo que obviamente temos que continuar a apostar na capacitação dos profissionais, na capacitação das organizações, a impulsionar, e ouvimos a senhora Secretária de Estado também a referir isso, a impulsionar a reconversão e a adaptação de respostas sociais, que naturalmente sirvam a todas as pessoas, que não discriminem e que respondam às necessidades das pessoas, naturalmente disponibilizando os apoios necessários para tal. E isto implica, desde logo, ter em consideração as verbas que são necessárias, as verbas, o financiamento necessário, e que ele tem que se refletir quer no Orçamento de Estado, quer naquilo que é o documento que suporta a relação entre o Estado e as organizações do setor social e solidário, neste caso o compromisso de cooperação. Tem que se refletir estas verbas e estes financiamentos, têm que se refletir no reforço, no plano de recuperação e resiliência, o plano europeu, neste caso o nosso plano nacional, e naturalmente também nos fundos europeus. Para atingirmos aquilo que eu acabei de referir, para cumprirmos com este compromisso coletivo, é necessário naturalmente não ficar nas palavras e temos que considerar nos instrumentos financeiros que temos, seja no Orçamento de Estado, seja no Plano de Recuperação e Resiliência ou nos fundos europeus, temos que ver bem espelhado esse reforço financeiro. Porque se isso não acontecer, naturalmente isso deve nos preocupar e deve ter da nossa parte uma manifestação de interesse imediata. Faria só um último o terceiro e último comentário, que tem a ver com as políticas públicas, acima de tudo no reforço da ideia que os serviços públicos devem assegurar a acessibilidade universal. E quando falamos da acessibilidade universal, naturalmente não deixando aqui não deixar de sinalizar uma preocupação com aquilo que são as pessoas com a acessibilidade cognitiva mais comprometida e, naturalmente, uma preocupação acrescida com este grupo de pessoas. E, acima de tudo, assegurar, as políticas públicas devem assegurar que os espaços públicos e também os espaços privados, mas que são de uso público, respondam às necessidades das pessoas, particularmente as pessoas com grandes níveis de dependência. De dependência e grandes necessidades de apoio. Eu estou mesmo a terminar dizendo que há uma outra preocupação naquilo que são as políticas públicas que nós não podemos deixar também de referir, que é a importância com a comunicação e a informação, porque nós consideramos a comunicação e a informação como um elemento-chave no processo de inclusão. E sabemos que grande parte da informação que se relaciona com o exercício de direitos direitos, ela é dificilmente descodificada. E quando eu digo dificilmente descodificada, não só pelas pessoas com deficiência intelectual ou do desenvolvimento, mas como a grande maioria da população portuguesa, e por isso consideramos que estes documentos que tenham a ver com o exercício de direitos são documentos que devem estar em leitura fácil, e essa tem sido uma batalha da FENACERS em particular, no sentido de colocar este como um aspecto central nas políticas públicas. Só aqui uma nota de rodapé no que toca às políticas públicas, e que naturalmente não posso deixar de fazer porque estamos num momento oportuno, que tem a ver com os censos de 2021, em que nós sabemos e verificamos que será facultativa as informações relativas às dificuldades por problemas de saúde. Ora, ao ser facultativa a prestação da informação sobre as dificuldades de problemas de saúde, indiretamente podemos estar a condicionar alguma informação sobre a área da deficiência. E, naturalmente, é preciso que os censos digam em concreto a situação real do país. Isto porquê? Porque, e que identifica obviamente as necessidades de apoio, isto porquê? Porque aos censos
corresponde também a uma definição quer das políticas, quer dos meios necessários para implementar estas políticas. E, naturalmente, se houver uma redução de informação e se ela não corresponder à realidade do país, isto vai ter, naturalmente, impactos nas políticas e nos financiamentos que aí possam derivar. Por isso é preciso estarmos atentos relativamente a este aspecto, sendo esta uma nota de rodapé, mas tem a ver com políticas públicas e gostaríamos de sinalizar aqui também. Para acabar, e agradeço a vossa paciência relativamente à minha intervenção, Joaquim, you need to be a bit shorter. Yeah. Maybe we can address some of the issues in the question and answer session so we can have a proper time for all the speakers to intervene. We're already 30 minutes late, so very briefly to conclude, please. Sim. Mesmo para concluir, Diana, obrigada pela chamada de atenção, porque isto é o entusiasmo de poder partilhar convosco. Dizer-vos que tem havido progressos, sem dúvida, da qual as cooperativas de solidariedade social têm feito parte deste e têm sido um ator, não diria o ator principal, mas um agente ativo nestes progressos. Mas é importante sublinhar que temos que estar atentos para que as estratégias, que sejam nacionais e europeias, cumpram a sua missão e, acima de tudo, a sua missão é garantir a plena participação das pessoas com deficiência na sociedade e, naturalmente, não podemos deixar de o dizer, e valorizar o papel das cooperativas, em particular as cooperativas de solidariedade social. Obrigado pela vossa paciência e peço desculpa por ter sido um pouco mais longo. Obrigado. Thank you, Joaquim. I understand this frustration. It's a key topic for you, your organization, and it's very hard to keep on with the 7 minutes. But we also want everyone to have a word. Just a little comment. We apologize for technical issues we had before with the Portuguese Sign Language. I think everything is solved now. So without waiting, we go now to Italy. And our next speaker is the Vice President of Lega Coop Sociali, one of Italian's Federation of Social Cooperatives. Alberto, thank you for being with us. Italy is well known for its cooperative tradition. And when it comes to social cooperatives, Italy was at the initiative of the first experimentations in the social inclusion of people with disabilities that followed the Basaglia law on deinstitutionalization. And cooperativism intervened in this context out of solidarity and lack of proper measures at that time, and obtained the first law in the world specific to social cooperatives that is looked today by many European and other countries out of Europe as a great inspiration. Can you take up the challenge of rapidly, please, go through history and tell us about the role of Italian social cooperatives that play nowadays? And also, if possible, quickly, what will be the sector needs from the European Union? So Alberto, please, you have the floor. Grazie Diana. Avevo preparato delle slide, ma non le seguo perché cerco di stare in 7 minuti e le slide poi magari le condividete voi. Io sono Alberani Alberto, vicepresidente. Sì, queste slide puoi anche toglierle, sai, se no facciamo confusione, perdiamo tempo. Voglio stare in 7 minuti per trasmettere a pochi alcuni concetti. Il primo è, abbiamo delle leggi, no scusate, prima di tutto volevo ringraziare Rogerio, Giuseppe, ma anche Joaquin per questo invito. Joaquin è in parte, Fenasersi è un partner importante, io sono anche segretario generale di ARFIE, un'associazione europea che si occupa di disabilità, e prima di tutto volevo veramente ringraziare anche tutti i 250 partecipanti. Allora, senza slide, 3 concetti molto sintetici. Il primo, in Italia abbiamo delle leggi bellissime, eccezionali, fatte molto bene. Abbiamo implementato la Convenzione ONU, abbiamo un osservatorio, io sono anche uno dei componenti, dei 36 componenti dell'osservatorio, funziona. Andiamo molto bene dal punto di vista teorico e anche legislativo. Purtroppo però, come diceva Rogerio, le leggi
poi alla fine sono interpretate, se dietro non hanno una cultura, sono pezzi di carta molto interessanti, ma poco applicati. La cultura, secondo punto, l'abbiamo avuta quando sono nate le cooperative sociali. Le cooperative sociali nascono a metà degli anni 70 e solamente dopo 15 anni abbiamo una legge. Senza l'amore, un matrimonio non può durare se è solamente un atto giuridico. Le leggi sono importanti, ma dietro devono avere la forza e la cultura di chi vuole affermare i diritti. Per 15 anni i cooperatori sociali si sono messi insieme perché hanno visto che la forma cooperativa era la forma giuridica di impresa che poteva affermare i diritti e hanno lottato, lavoratori e familiari insieme, per ottenere i diritti. Nel 1991 arriva la legge perché c'è stato prima questo movimento e lì si determinano le cooperative di lavoratori, che noi chiamiamo di tipo A, che fanno servizi sociali, sanitari, educativi, sostegno scolastico, centri diurni. E poi abbiamo le cooperative di tipo B, che chiamiamo di inserimento lavorativo, che sono quelle dove almeno il 30% dei lavoratori, degli operai, lavorano con irregolare contratto. Ricordo che tutti i 500.000 lavoratori delle cooperative sociali hanno il contratto di lavoro. Ma quello che voglio sottolineare è che prima delle leggi c'è stato un atto politico, culturale, di passione che ha determinato lo sviluppo di queste cooperative. C'è una slide che poi vedrete se ve la mettono nella rete, scaricate la presentazione, che dice che oggi sono 15.000 in Italia le cooperative e l'80% dei servizi sociali, non solo per persone con disabilità, ma tutti i servizi sono gestiti da cooperative sociali che fanno 16 miliardi di fatturato e, dicevo prima, dei 500.000 lavoratori. Pensate, ci sono più lavoratori nelle cooperative sociali che non nella moda, che è un settore importante in Italia, più lavoratori nelle cooperative sociali che non nelle banche o nelle assicurazioni. Un vero e proprio esercito di grandi persone, educatori, operatori sociosanitari. Allora, noi siamo molto impegnati per continuare ad affermare i diritti. Vado verso la conclusione, l'ultimo punto, voglio essere sintetico e lanciare solo messaggi però semplici e chiari. E noi abbiamo una grande occasione che è la strategia 2021-2030 ed è molto bella, è quella di cui forse parliamo anche oggi. È molto interessante anche questa, una strategia, una legge, un pezzo di carta che va interpretato. Allora io dico, bisogna che noi però concretamente verifichiamo con la politica nei nostri paesi se questa strategia già oggi viene assunta. Dove? Nel Next Generation EU, nel Recovery Fund, non so come lo chiamate nei vostri paesi, noi lo chiamiamo Piano Nazionale di Resilienza e di Ricostruzione. Allora lì noi abbiamo una grande occasione. Abbiamo una grande occasione per affermare a livello nazionale, prima di tutto europeo e poi nazionale, i diritti, andando a verificare che dentro a questi piani ci siano veramente risorse a disposizione delle cooperative sociali, della cooperazione e delle persone con disabilità. Credo che questa è la nostra grande sfida, perché sono convinto che quando si lavora insieme,
per affermare i diritti, quando c'è il noi che vince, allora riusciamo a ottenere le cose. Purtroppo noi oggi abbiamo un virus molto più potente del Covid. È il virus del io, è il virus dell'individualismo, è il virus che colpisce molte volte le diverse associazioni di persone con disabilità che fra di loro litigano, che colpisce le cooperative sociali che fra di loro litigano, che colpisce i familiari e gli operatori che troppo spesso litigano. Noi dobbiamo essere consapevoli che per battere quel virus, il virus dell'io, abbiamo solo un vaccino a disposizione, non Johnson & Johnson o AstraZeneca. Abbiamo il vaccino del noi, per cui o ritorniamo a essere un noi compatto che lotta per affermare i diritti e per vedere concretamente i diritti trasformati in risorse per l'invecchiamento delle persone con disabilità, per l'inserimento lavorativo, per normative che favoriscono il superamento delle gare d'appalto per l'economia sociale, o noi lavoriamo sul noi e veramente ci rendiamo conto che solamente così riusciamo ad affermare i diritti, o altrimenti rimarremo come è la cooperazione in Italia, che pur essendo forte è al 7% del prodotto interno lordo. Quindi è sicuramente una cosa molto bella, importante, noi ce la possiamo raccontare fra di noi, però purtroppo ha un impatto sul PIL, sul prodotto interno lordo e sull'economia che è molto marginale. Perché? Perché non riesce ad affermarsi, non riesce ad affermarsi fino in fondo, perché purtroppo anche noi molte volte siamo ammalati di io e non ci vacciniamo con la parola importante che è il noi, insieme. Grazie. Sono stato nei 7 minuti, hai visto, Diana? Perfetto, Alberto. Many thanks for this very strong message coming from me your claims and that comes from the sector. So now let's move to Spain. And we thank Spanish Worker Cooperative Federation COSETA for providing us today two inspiring cooperative stories. And we welcome Pilar Rodriguez and Alejandro Javier from Spanish Worker Cooperatives Por Siete and Bioservice. So, would you like to tell the audience what are the services that you provide to people with disabilities and how you include them in the workplace? I suggest, Pilar, you can go first and then Alejandro. Please, the floor is yours. Hola, buenos días. Buenos días. Veo que no me funciona. Ahora ya. Muy bien. Hola, buenos días a todos. Y en primer lugar, agradecer el que hayáis contado con nosotros y también el saludar a todas las cooperativas que comparten con todos nosotros este encuentro. Muchas gracias por la iniciativa. Nosotros tenemos unas sencillas diapositivas para ilustrar también un poquito mis comentarios. No sé si las tenéis disponibles. No, ese es de Bioservice, nosotros somos Por Siete. Ese es. Bien. La cooperativa y centro especial de empleo Por Siete comienza su actividad en la ciudad de Salamanca en el año 2006 como gestores de residuos. El objetivo que nosotros nos planteamos es crear empleo para las personas con discapacidad, que son, como todos sabemos, uno de los colectivos con mayores dificultades para lograr su integración laboral. Actualmente somos un grupo de 20 personas, 20 trabajadores. El 75% de nuestra plantilla son personas
con una discapacidad o física o sensorial o intelectual. Y el 88% tienen un contrato indefinido. Siempre es el objetivo que nosotros, lógicamente, pretendemos. La cooperativa es un marco empresarial, según nosotros, muy idóneo para los centros especiales de empleo, para que trabajen las personas con discapacidad, puesto que se conjuga en ellas la posibilidad de un trabajo de calidad para las personas con discapacidad con los valores que hacen de la diferencia un elemento que crea valor. El modelo cooperativo es fundamental en la integración de las personas con discapacidad porque en ellas el centro son las personas y los valores cooperativos suponen una apuesta clara que respeta la diferencia, que fomenta la solidaridad, que cuida la formación y el desarrollo de los trabajadores y también potencia la participación de ellos. Valores que son esenciales para acompañar en la integración sociolaboral de las personas con discapacidad. Por siete, apuesta por una cooperativa que conjuga, y para nosotros es muy importante, hacer sostenible todas las cuestiones económicas, con las cuestiones sociales y con las cuestiones medioambientales, puesto que además trabajamos en el ámbito, como os he dicho, de los residuos. Nuestro proyecto es un proyecto que está orientado al interés colectivo y muy insertado en lo local. Hasta aquí mi intervención. Como podéis ver en las diapositivas, solamente ilustran un poquito lo que he ido diciendo. Y bueno, dejar abierto, ahí también está después están nuestros contactos y nuestros email, por si cualquiera de vosotros tiene interés en conocer más y que podamos pasar más información. Muchas gracias y seguimos adelante. Thank you, Pilar. Is Alejandro now taking the floor? Vale. Hola, Diana. Muchas gracias. Bueno, primero que nada, quiero saludar a todos y agradecer a la organización que nos haya hecho participar. La verdad que creo que es un foro ideal para mostrar que el trabajo cooperativo es la manera idónea de incorporar gente con discapacidad al mundo laboral. Bueno, también creo que hay una presentación que creo que la pueden ir poniendo. Via Service es una cooperativa que nace en el 2009. Somos gente que trabajaba en un centro especial de empleo. Para los que no conozcan esta figura, son empleos que dan, tipos de empresas que dan trabajo a gente con discapacidad. Pero creíamos que realmente el modelo cooperativo era la manera idónea de gestionar un centro especial de empleo. Y por lo tanto, en el 2009 nos constituimos como cooperativa. 5 personas que veníamos del mundo de la discapacidad, haber trabajado en el mundo de la discapacidad. Actualmente nos dedicamos a la gestión de residuos. Nosotros, a través de la gestión de residuos, lo que buscamos es dar trabajo a gente con discapacidad. Nos dedicamos a la recogida de cartuchos de impresora, de papel y de residuos electrónicos. Bueno, ahora ahí se ve la presentación. Y lo que hacemos es buscar la reutilización o el reciclaje de estos residuos. En empezar lo que he comentado, bueno, si pueden pasar a la siguiente, eso. Cartuchos de impresora, papel y residuos electrónicos son los residuos que gestionamos. Tratamos de reutilizarlos o reciclarlos. La cooperativa se creó en el año 2009 y empezamos 5 personas. Por favor, avanzar en la cooperativa. En el 2013, un poco más adelante, por favor. Más adelante. Que no sé. En el 2013 ya teníamos 12 personas trabajando en la cooperativa. El 91% de las personas tenían una discapacidad, algún tipo de discapacidad. En el 2017, ya la siguiente, ya teníamos 17 personas y el 94% de las personas tenían algún tipo de discapacidad. Desde el principio siempre tuvimos una sola persona con discapacidad y hasta el día de hoy que somos 25 personas, 24 personas tienen algún tipo de discapacidad.
Sin duda creemos que el empleo cooperativo es la manera idónea de organizar a las personas con discapacidad. Creemos que todos los centros especiales de empleo tendrían que tener esta figura, ya que a través del cooperativismo todas las personas participan en el desarrollo de su empresa y obtienen un trabajo digno y pueden participar de su propio trabajo. Muchas gracias. Thank you, Pilar and Alejandro, for being short. I will certainly have some questions, but maybe we'll have time for that during the Q&A session. Now, you know that cooperatives are not an island, and our dialogue with the civil society and collaboration partnership is crucial. And it's ongoing both at national and European level as well. So Maureen Pigott is the executive board member of the European Disability Forum, which is actually the Europe's largest NGO fighting for the rights of people with disabilities. Ms. Pigott, what do you make of the cooperative stories you heard until now, and how did the European Disability Forum respond to the new disability strategy, especially when it comes to workplace integration? So 7 minutes for you as well. You have the floor. And please unmute yourself because we can't hear you. Thank you. Okay, sorry about that. No problem. Thank you, Diana, for the introduction, and thank you to CCOP for the invitation to take part in this important conference at this very critical juncture as we wait for the Council's decisions in relation to the European Disability Strategy. I've been asked to address two main topics. One is the reaction to what we've heard about social and workers' cooperatives' response and contribution to social inclusion, and then the strategy itself with a focus on employment. So if I start with the first, and I would have to say, I wish we were in a real life conference so we could meet and continue the conversations over coffee and lunch. There's so much to talk about and we have heard so much, but we don't have that luxury. So if I can just respond first of all in general and then pick up on some of the things that we've heard from the previous speakers. So the cooperative movement is a different way of responding to the needs of citizens. It's citizens helping themselves out of a spirit of solidarity, communities organizing, and therefore the aim is to provide more humanized and more democratic responses to the needs of the community that come from the community itself. And who can argue with that? Our society certainly needs different ways of organizing rather than a simple profit motive or a top-down management by very bureaucratic and remote services, which can sometimes be the case. And we've heard those values expressed, and we've heard examples of participation and democratization of service provision by involving the people who benefit from the services in the decision-making. Both Rogerio and Joaquim spoke to us about the importance of empowerment and the importance of participation in decision-making. We've also heard how the cooperative movement can respond to all need and recognizes that there are some people whose support needs are greater and who are in danger of being even further excluded, but that rights and inclusion are for all and all means all. But I do wonder the extent to which some of the more excluded people are able to participate in the decisions. And I think there is a challenge to the cooperative movement, as there is to all of us, to how to include people in making the decisions that affect their lives and moving those boundaries of democratization so that all people are able to have a say, not only in how they themselves as individuals are served, but how the whole organization is run and governed. We've also heard about community, transforming community, and the role
that social cooperatives can play in deinstitutionalization, working with people in their context, in the neighborhood, in your town, and how important that is to both prevent institutionalization in the first place and also in making deinstitutionalization successful, so that people who have maybe been separated are brought back into community and connected to their neighbors, to the services that others use, and are fully integrated. You also touched briefly on the question of funding and the funding for cooperatives and the relationship with the state that that brings them into. Alberto, in his piece, talked about the scale of the cooperative movement in Italy, where it is highly developed and well-respected, and that the cooperative movement is providing services at a scale that is larger now than the fashion industry. And I'm sure that brings challenges, challenges to remain democratic, challenges to remain responsive, to be driven by the community, by your beneficiaries, rather than by the funder who provides the money and sets conditions through contracts. So I think there are some real challenges in that relationship, and it will be part of how we use the opportunity of the strategy and the things it says about social enterprises as playing a role in both vocational training and employment of disabled people. That fund, the nature of that funding relationship and the role of funding is a particular challenge to ensure that it doesn't divert the organization from its mission and its values in pursuit of funding and meeting funders' terms. And I think that is a huge challenge to all organizations, but also as the cooperatives grow in scale and significance in providing social services. We also heard examples of how cooperatives at the local level have responded to employment need and used business opportunities to provide people with meaningful employment. And it's particularly good to see how the numbers of people in jobs, which we presume are real and at the going rate, increased over the years. And I think a theme that Rogerio highlighted in his introduction of being open to change is a critical one in terms of how the whole movement continues to grow and play its role. Learning from each other and from looking across sectors at how things are done. So if I move on then to talk about EDS response to the strategy, and in particular, what it says about employment. EDF was part of the advocacy that led to the strategy, because it was no foregone conclusion that we were going to have a second disability rights strategy. We particularly welcome that it is based in the CRPD. And at this time, when people with disabilities have been shown to have very fragile rights, the pandemic has exposed how fragile rights and inclusion actually is. And given the economic challenges that face us as a result of the pandemic, there is a danger that states will push back against the CRPD and say this is too hard, too expensive, and we can no longer do it. So it's critical that at this point in time, we have a strategy that is based on the CRPD and reaffirms the importance of rights and inclusion to European society and to all of the member states in the European Union. The European strategy makes employment one of its five priorities, and we welcome that. There is a flagship initiative, which you will be aware of, on labor market outcomes, specifically for persons with disabilities. So EDF's vision of how that should play out is that the EU should offer financial and policy support that enables people with disabilities to find
quality and sustainable work in all sectors. That work should be with fair pay and with access to full employment rights. And this applies whether we're talking in the cooperative sector, the voluntary sector, the private sector, or the public sector. Wherever possible, we believe that that work should be in the open labor market, and that all forms of work settings for people with disabilities should provide for career progression and provide personal development and training opportunities. So the package on labor market outcomes should focus on the rules for providing reasonable accommodation and workplace adjustments. The strategy is a little light on legislation to support rights and inclusion, although there is to be a review of how equal opportunities is working, and we hope that that will lead to clearer rules on reasonable accommodation. Also on minimum wage and income to ensure that people with disabilities are not underpaid. And an important part of that is ensuring compatibility between salaries and social protection schemes, benefits, welfare, however it is described in the various states, so that disability allowances are not cut and are understood to be offsetting the extra cost of living with a disability should not be discontinued when people are successful at work. We also want to see EU funding financing inclusion in the labor market by assisting employers in making adjustments, by financing support to people with disabilities through mentoring and other support in the workplace, and of course, supporting entrepreneurship for people with disabilities themselves. We'd also like to see the youth guarantee scheme being more inclusive, and would ask that attention is paid to rules which perhaps prevent some young people from claiming their disability allowance when they participate in the program. So there's a lot of potential in the disability rights strategy. But the strategy alone won't make the difference, as we've heard from other speakers. It is about the implementation, and in particular about the political will, about meaningful targets, about accountability and clear monitoring which should involve disabled persons and organizations of persons with disabilities, both at the national level and at the EU level. But if the EU strategy for people with disabilities, the rights of people with disabilities, are successful, it does have the opportunity to bring real change to the 100 million people with disabilities. And this change can't wait any longer. As I've already said, the pandemic exposed how fragile people's situations are, and this can't be tolerated. The strategy must reverse, must combat that virus of I liked Alberto's description. We must have a vaccination for social exclusion, which is one of the greatest diseases we suffer from. So we value that the strategies in the convention, we value the efforts made by Commissioner Dalli and Commission Services in consulting and taking on board views of organizations of persons with disabilities. This strategy will give greater visibility in other policy areas and priorities of the EU, not just specifically in disability policies, but it does lack detail on how a great number of those objectives will be achieved. We'd like to have seen a stronger approach, more legislative action, and we would like to have seen a more robust set of resources to implement and monitor its actions. So we need to ensure that semester process and other ways are used to make sure that the funds that are available, ESF Plus and the Recovery and Resilience Fund, are applied to support inclusion and not to further segregate people. So we await the council decisions. We want to hear that the council will itself be part of the disability platform, that it will establish a CRPD unit, that an institutional coordination method between the Commission, the Parliament, and the Council itself will be part
of the arrangements for overseeing the strategy. And of course, that people with disabilities and organizations of people with disabilities are involved throughout in the interpretation, the monitoring, and evaluation of a very important strategy. And working together with other organizations, other partners, and civil society is a very important part of doing that. As has been said before, it's only by working together that we can make sure that life-changing policies actually emerge from the strategy and that its actions genuinely transform our societies. Let's make those words into deeds. And thank you very much for your attention. Thank you, Maureen. Thanks a lot for sharing with us the perspective and the messages from the European Disability Forum. And we take your invitation to continue the dialogue in Brussels or elsewhere. By the way, in Brussels, we are already doing this together. We are members of the European Social Platform, and we have many occasions to discuss together. And sure, we need to go on hand in hand in order to see progress on this matter. I would like to remind you that you can use the chat or the Q&A box to ask questions to our speakers, or you can keep them for the Q&A session. I see that there are many participants now. We are 250 connected people from many European countries, also from Turkey, from Spain. So it's very, very great to see all of you with us. And let's move to our next speaker. It's Mr. Pietro Barbieri, who's member of the European Economic and Social Committee and president of the Thematic Group on Disability Rights. So Mr. Barbieri, you are not only an expert on the social inclusion of people with disabilities, but also an activist. Plus, you have actively participated in the UN work on the rights of people with disability. So from your experience, how should governments in the European Union involve NGOs and social economy enterprises working on disability into policy design? So 7 minutes to you as well, please, you have the floor. Mi sentite? We can hear you. Please go on. Thank you. So I'll talk in Italian since I can. Anzitutto grazie Seco per avermi invitato, aver dato l'opportunità di prendere la parola in questo incontro, direi molto importante. Non ce ne sono molti sulla strategia sulla disabilità in questa fase. Di questa ampiezza e soprattutto di un soggetto che non sia un soggetto primariamente interessato come sono le associazioni delle persone con disabilità, in particolare l'EDF. Io sono membro del Comitato Economico Sociale Europeo in virtù del fatto che mi ha nominato il Forum del Terzo Settore all'interno del quale ero come, come dire, presidente di una federazione, di un'organizzazione ombrello italiana delle persone con disabilità e dei familiari. Quindi devo dire che quanto diceva Alberto mi trova assolutamente d'accordo, dobbiamo davvero cominciare a ripensarci come comunità, eccetera. Sono anche cooperatore sociale e quindi mi ritrovo in molti dei commenti fatti attorno ai valori della cooperazione sociale. La cooperazione sociale è uno degli ambiti prevalenti dove una persona con disabilità può trovare, fare quel tratto di strada indispensabile per riuscire ad emanciparsi, a trovare una propria collocazione, dato la discriminazione che subisce. Voglio però concentrarmi come presidente del gruppo di studi sulla disabilità del Comitato Economico e Sociale, su alcuni aspetti della strategia, perché è vero che bisogna cambiare cultura, che bisogna fare tante cose, però è anche vero che fin troppo spesso le nostre norme non sono belle sulla carta, ma non è che non sono applicate, non hanno gli strumenti di applicazione. E questo aggiunto con
come dire, la discriminazione, lo stigma che esiste attorno alle persone con disabilità in particolare, ma tanti altri soggetti sociali, soggetti di gruppi sociali della nostra società, bene, è chiaro che il combinato disposto non fa altro che offrire un quadro di inapplicazioni di quelle norme. Penso, per esempio, a quello che accade in Italia, laddove si lanciano grandi processi di deistituzionalizzazione e però si continua a dare accreditamente strumenti e risorse alle grandi istituzioni. Cioè, è ovvio che le due cose non sono compatibili, non sono nella stessa cosa. E quindi vuol dire che la norma che prevede la deistituzionalizzazione non è così solida, non è così ben fatta, non è così concreta. Allora, parto da questo perché il piano d'azione per la prima volta in Europa dice, a livello europeo, dice una cosa molto molto chiara, ovvero che bisogna affrontare una volta per tutte il tema dell'istituzionalizzazione. Questo mi sembra un passaggio ineludibile, un passaggio fondamentale, finché continuiamo a concepire che le persone con disabilità possono stare in un altro luogo, in un luogo diverso da quello della società, a vivere, è chiaro che l'inserimento lavorativo, la scuola, la vita comune, cioè, non esisteranno, continueranno a essere in un altro luogo. E questa è un'esperienza europea che francamente ho vissuto anche in molti going local, in molte missioni fatte dal Comitato Economico e Sociale, quando siamo andati in giro per i paesi a vedere quali erano le condizioni reali di inclusione o meno delle persone con disabilità. E abbiamo assistito anche a un utilizzo sbagliato delle risorse europee, particolarmente sbagliato. Risorse utilizzate per mettere assieme il tema, non so, della riabilitazione, della scuola, del lavoro, tutto in un unico luogo, lontano da tutti. E fatto con le risorse europee, che in teoria servirebbero per l'inclusione. Ora, credo che la strategia su questi punti sia molto efficace, molto ambiziosa, ben oltre le competenze che vengono assegnate all'Unione Europea. Questo è un fatto fondamentale. L'Unione Europea finora, tanto che era anche nel precedente piano d'azione, aveva avuto delle competenze e non si è spinta molto in là oltre quelle. E quindi fondamentalmente potremmo dire che erano due i baluardi su cui ha agito. Quello dell'accessibilità e quello della non discriminazione. Queste sono le due competenze. Con questo piano d'azione si supera questo. Si dice, beh no, ci sono altre cose che possiamo fare e che l'Unione Europea, di cui l'Unione Europea si deve far carico. E quelle che dicevo sono alcune di queste, sono veramente diverse e importanti. Cioè è un piano di azione questo, non è un documento particolarmente vuoto e sta a tutti interpretarlo nel modo giusto. Tutte le istituzioni da un lato, i soggetti della società civile dall'altro, e il mondo della cooperazione sociale sta dimostrando anche oggi di essere uno dei principali alleati in questa possibilità di avanzamento. Allora, per dare idea di quello che si può fare, voglio dire, la prima questione, dicevo, è la deistituzionalizzazione senza di dubbio verso la vita indipendente. La seconda è la disability card. Sembra una stupidaggine che passa attraverso il fatto che io, persona con disabilità, possa accedere a un museo gratuitamente a Bruxelles, come a Roma, come a Berlino o quant'altro. In realtà si sta cercando di dare un'omogeneizzazione dei criteri con i quali si legge la disabilità. Perché oggi io non sono garantito se mi sposto da una parte all'altra, se ho una disabilità di un certo genere o di un altro, perché ci sono diversi metodi di valutazione. Se riuscissimo a immaginare questo e avere un'identificazione comune, già avremo sul quadro statistico, ma sul quadro dei diritti, un'opportunità per, come cittadini europei, di riconoscerci, di saperci guardare in faccia, di mettere a paragone le politiche in maniera molto seria e di produrre evidentemente tutto ciò che serve per andare verso l'inclusione.
sul lavoro sono dette due questioni che a mio giudizio sono quelle centrali che ho riscontrato essere quelle fondamentali anche nel mio paese, in Italia. Il tema del funzionamento dei servizi per l'impiego pubblici, pubblico-privati, eccetera. È chiaro che la mediazione, la capacità di saper inserire la persona giusta al posto giusto nel mercato del lavoro aperto è fondamentale. È fondamentale. Se non facciamo questo lavoro, è chiaro che sarà difficile riuscire a inserire nel lavoro le persone in maniera seria, così come quello dell'economia sociale. È riconosciuta l'esistenza dell'economia sociale come una seria possibilità di inclusione per le persone con disabilità. In tutto questo devo dire che devo dare un paio di questioni che poi riprendo dopo, ma insomma, chiaro che la pandemia sta mettendo in discussione tutte queste cose. E quindi è necessario aggiornare anche la strategia sulla base di quello che la pandemia sta facendo emergere. C'è poi tutto il tema del voto. Il CESE ha sostenuto in maniera molto forte sia la questione del voto che quella dei focal point, ma insomma il diritto al voto delle persone con disabilità è ancora molto limitato nei paesi europei, dovuti a questioni di accessibilità, dovuti a paletti normativi di varia natura, specie sulle disabilità cognitive, insomma è chiaro che esiste un problema molto serio e lo si vuole affrontare, questo mi sembra un dato fondamentale. E poi si dice bene, a partire dalle istituzioni europee e dalla Commissione europea dobbiamo dare l'esempio. Cioè le istituzioni europee devono diventare un luogo di lavoro per le persone con disabilità, da un lato, e dall'altro il luogo in cui ogni amministrazione, ogni direzione generale ha un suo focal point, ha un punto di azione specifico sulla disabilità. Perché questo è il mainstreaming, questo significa dire bene, la disabilità riguarda tutti, non riguarda solo le politiche sociali o le politiche sanitarie, per generare una nuova forma di ghettizzazione. Poi dice anche che i fondi europei devono essere utilizzati nella chiave della Convenzione ONU, la CRPD, da un lato e della strategia dall'altro. Quali sono i limiti che noi vediamo nella strategia? I limiti sono, uno riguarda una questione, a mio giudizio, non esattamente di basso profilo, che è quello della discriminazione di genere. C'è poco sulle donne con disabilità e ancor meno c'è sulla questione dell'informal care, cioè dei caregiver familiari che sono fondamentalmente donne. Quelle che assistono persone con disabilità. Sono emersi in maniera molto forte nel gruppo di studio della disabilità, del CESE, scusate. E poi i limiti, tornando alle questioni a cui facevo cenno, sono anche nei fondi, per tutta la parte dei fondi strutturali, sono già annunciati i vincoli abbastanza seri sulle questioni che riguardano la disabilità, ma tutta la parte nuova, quindi il Next Generation EU, eccetera, eccetera, non ci sono altrettanti vincoli. E questo è un problema, perché è chiaro che se poi noi basiamo, l'Unione Europea e gli Stati membri baseranno il loro rilancio dell'economia verso nuovi modelli di sostenibilità ambientale, di inclusione sociale, e non troviamo una corrispondenza effettiva dentro quei modelli, rischiamo di essere esclusi. Per cui benissimo fare ragionamenti del noi, ma noi tutta la strategia deve entrare in maniera molto forte dentro i piani europei di rilancio e di recovery. E l'ultima cosa, la questione dei focal point. Questo deve essere un messaggio chiaro. Se la disabilità non è solo ed esclusivamente sociale e sanitario e quindi sta dentro il sistema di istituzionalizzazione, ebbene ogni lato del governo europeo piuttosto che dei governi nazionali devono avere focal point ovunque, e questo deve essere obbligatorio.
Questo deve essere obbligatorio, se no non romperemo mai muri, non romperemo mai barriere e non entriamo da nessuna parte. Bene, tutto questo è ovvio che dal mio punto di vista non può che altro che essere un punto di avanzamento ambizioso, importante, che si deve collocare all'interno di questa straordinaria stagione che stiamo vivendo, perché da un lato la pandemia, è vero, Maureen l'ha detto bene, ha messo in evidenza come il nostro sistema di inclusione sia debolissimo, ma anche quello di protezione, ha ucciso persone dentro i sistemi di protezione, cui non va bene l'uno, non va bene l'altro. In Italia, lo dico, sul sistema di inclusione abbiamo dei dati, fino al 2018-2019. Sorry, Mr. Barbieri, for interrupting you, but when I invite you to end your presentation, so we have time for questions and answers. Yes, I will do it right away. E dicevo, in Italia abbiamo avuto 60.000 persone inserite al lavoro nel 2020 fino al 2019, ogni anno, persone con disabilità, quest'anno avremo 50.000 inserite nel mercato del lavoro, per cui dovremo aggiornare tutto questo inevitabilmente alla pandemia e i fondi sono indispensabili. Quindi grazie al governo portoghese che nel semestre europeo sta lavorando sui temi sociali in maniera molto forte, e credo che questo sia effettivamente quello su cui dobbiamo puntare e fare in modo che davvero le istituzioni europee e nazionali si facciano carico di tutto ciò. Grazie. Thank you, Mr. Barbieri, and I'm sorry for interrupting such an interesting presentation, but we are running out of time. And I would like now to give a floor for a short intervention to Albino Silva, who is the president of the Self-Advocate Platform for People with Disabilities in Portugal. Albino, the floor is yours, please. Bom dia, obrigado, Diana, por dar a palavra e obrigado ao Vicente ao convite. Bem, vou então ler o que é importante para mim. Importante para mim, a SESI foi importante para mim porque mudou muito em mim, fiz muitos amigos e tive a oportunidade de ter uma ASO onde trabalho habitualmente. Também, graças à SESI, tive a oportunidade de conhecer a Fena SESI e lá tive a oportunidade de trabalhar em vários projetos, em alguns a nível europeu. Isto foi também importante, porque graças a estes projetos tive a oportunidade de ir a vários países falar desses mesmos projetos. Também, por cá em Portugal, foi importante não só falar desses projetos, mas sobre a auto-apresentação, porque graças a isso melhorei muito em vários aspectos e também acabei por ter mais autonomias que antes não tinha. E também dentro da SESI tive várias atividades que antes não tinha. Fiquei muito feliz e por isso é que é muito importante. Na SESI faço parte de um grupo de auto-apresentantes chamado Grupo Somos. E também graças a eles é que eu vi a minha vida de outra forma. A minha família também acha que a SESI é muito importante para mim, porque me fez uma palavra que é importante para toda a gente. É respeito e ser responsável. Também tenho orgulho em mim, porque eu finalmente consegui ver o mundo com outros olhos e não fico só a olhar para o meu umbigo. E por isso acho que hoje sou uma pessoa melhor. Também houve uma coisa que também mudou a minha vida, a Plataforma Nacional de Auto-Apresentantes. Foi muito importante porque posso ouvir as ideias dos outros auto-apresentantes e depois com os meus companheiros podemos fazer alguma coisa em relação às ideias que temos. O futuro da PNAD passa por fazer uma comparativa
para podermos crescer e arranjar mais sócios. Se formos uma cooperativa, podemos fazer parte da nossa da Fanassessi. Seremos mais fortes. Também queremos vir a fazer parte da EPSA, a Plataforma Europeia de Autorepresentantes. Seria muito importante e um grande passo para a PNAR. E termino com uma frase que acho que devia ser importante para todos, que é: somos quem somos, somos pessoas. Tá. Many thanks, Albino, for your message, and thank you for being with us today. It's important that we hear the voice of all different actors that are concerned by the topic we are discussing today, including yours. Now we have finished with the first panel. Well, we are running out of time, and we wanted to have a Q&A session. Maybe we won't be able to go deeply in the discussions for the moment, but we have received one question. So maybe let's take this one question. And then I will suggest that we pass directly to the other speakers. So the question comes from Claudia Vieria, and she asks, what are the main differences, challenges, and opportunities between setting up a social business and or building a cooperative? So I guess, of course, we are talking about here of social businesses and cooperatives providing services or work to people with disabilities. So maybe I will pass this question to our Portuguese or our Italian colleagues. Who would like to answer? Olá, Diana. Permite-me? Yes, sure. Go on, Joaquim. A questão coloca-se mais naquilo que é o debate da economia social e o debate em Portugal da economia social. Naturalmente, nós defendemos as cooperativas e a natureza jurídica de cooperativa por aquilo até que tem a ver, por aquilo que disse na minha intervenção, tem a ver com a forma da participação não só económica, social, a participação democrática, a participação nas decisões, não só daqueles que estão, neste caso, de todas as pessoas que integram a cooperativa, nomeadamente as pessoas que apoiamos. E é aqui que gostaria de sublinhar, porque isto tem a ver, acima de tudo, com os princípios cooperativos, desde princípios cooperativos que são vários e que vão desde a democracia à participação, ao interesse pela comunidade, daí este vínculo de proximidade às nossas comunidades, e que permite a participação, como eu dizia, económica e social, de todos aqueles que integram a cooperativa e todos aqueles que beneficiam da cooperativa. E por isso nós continuamos a defender esta natureza jurídica, porque ela, por força dos princípios, que de certa forma são os princípios que estão na base até da própria lei da economia social em Portugal e que estão na base daquilo que depois nós definimos o perímetro da economia social, merece-nos para nós uma particular atenção e naturalmente consideramos que as cooperativas cumprem os princípios que há pouco referi e dão garantias de longevidade e de participação das pessoas. E quando estamos a falar da inclusão, penso que está explicada a razão pela qual considero que a natureza jurídica de cooperativa tem um valor acrescentado na intervenção social. Obrigado. Thank you, Joaquim. I don't know if colleagues from Italy, Alberto, would like to give a comment on that. Sì, faccio solo una battuta con piacere per dire lo slogan che abbiamo in Lega Coop è mente economica, cuore sociale. Per fare cooperativa bisogna avere una mente economica, bisogna essere capaci di essere delle vere imprese
con dei business plan e con delle attività imprenditoriali che devono generare reddito. È molto difficile, molto faticoso, bisogna essere capaci di stare nei mercati, ma anche cuore sociale e mettere insieme anche la parte dei valori cooperativistici, che vuol dire rispettare la diversità del socio, che è la cosa più difficile oggi. Perché quando poi si devono prendere decisioni in cooperativa, o le si prende insieme accettando l'opinione diversa dell'altro socio, oppure non si riesce ad andare avanti. E la capacità di ascoltare e rispettare la diversità dell'altro è l'elemento fondamentale che permette lo sviluppo anche economico della cooperativa. Mi permetto questo consiglio perché oggi cooperare, fare il noi, è molto molto faticoso, molto difficile, e prima di partire con un percorso cooperativistico bisogna essere consapevoli se i soci che si mettono insieme veramente hanno questa forza. Stop. Thank you, Alberto. Colleagues, as said, unfortunately, we don't have time to go further with questions and answers. I see that there's a very interesting discussions in the chat, which is also good. It means that what was said before raised some questions, comments. There's a lot of comments for the about the Portuguese situation, about the data collection in Portugal. I will suggest that we move to the next panel now. We don't have yet the representative of the European Commission connected, so maybe she will join us in a couple of minutes, but then I suggest to move on to the next message. Yes, sir, I'm here. Sorry. I'm here, but I just realized that I'm under completely wrong name. And I don't know how did I become Joachim. Well, okay, so but it really doesn't matter the name. No, so no, we have two Joachims. Don't worry, Katarina. We are happy that we have you. And it's a technical issue that we're gonna solve as soon as possible. So no. Welcome to our event. Are you ready to go on with your intervention? Absolutely, absolutely. Excellent. So let me introduce you to our audience. You're the Director for Social Affairs at the European Commission, Director General for Employment. The Commission just launched in March the new strategy for the rights of people with disability that we've been discussing a lot since this morning. Can you tell us, please, what you made of the debates you heard until now? And plus, we would like to know, how will the Commission ensure a coherence of the disability strategy with other actions, such as the Social Economy Action Plan and the Skills Agenda? So please, Katarina, you have the floor. Thank you very much. And can you just tell me how much time do I have? 7 minutes, if it's possible, please. Yes, I will try. I will try to stick to 7 minutes. But good afternoon to all, and thank you for inviting me to take a part in this important event that you are organizing. And I have to say that the issue that we are discussing today, and that I just heard, I was online for a little bit more than half an hour, and I just managed to grasp some of the elements, but I'm very familiar with the program and what you have been discussing before and what you will discuss after. Just to let you know that this the topic of the discussion is extremely important for us in the Commission. I would also like to assure you that the European Commission really takes the participation of the persons with disabilities in the labor market very seriously,
And we do consider it as a key for their really and genuine social inclusion and participation in the society and in the economy. Also, as some of you probably know, we are absolutely and fully committed to implement the new strategy for the rights of persons with disabilities. I'm extremely proud that I was leading the process of the preparation of the new strategy. It was a long, it was a very participative process, very heavy in gathering all the comments and getting together all the important stakeholders. But I believe what everybody realized and what a very positive comments that we have been receiving on the strategy show that we were on the right path. And the fact that even though it is sometimes very difficult in time-wise to be consulting so many stakeholders or to be addressing so many levels and instances, in the end it pays out and it pays off so much, and it brings all the values that we speak about whenever it comes to the inclusion of persons with disabilities to the right point. And also what is very visible throughout our strategy is that we pay due respect to the UN Convention on the Rights of the Persons with Disabilities. And also what is also very, very visible is that when it comes to the UNCRPD, we pay attention to what are the EU competences and what are the member state competences. And we try to find a good balance to support the member states in their endeavors. The strategy attaches particularly importance to the area of skills, employment and inclusion. And let me just make a short overview on what we really intend to do in these areas, which is very coherent with other Commission actions, such as the Social Economy Action Plan or the Skills Agenda. We do believe that having the right education, the right skills and the qualifications is a prerequisite for accessing and succeeding in the labor market. And that participation in employment is always the best way to ensure that economic autonomy is there and that social inclusion is fully implemented. Therefore, the strategy focuses on education through the whole life cycle, from early childhood education and care to really an adult education. In line with the skills agenda, we call on the member states to ensure that their national skills strategies cover the specific needs of persons with disabilities in order to achieve the target in the skills agenda and in the action plan implementing the European Pillar of Social Rights. And you know, almost at the same date, at the same time that the strategy was adopted, was also the European Pillar of Social Rights Action Plan. And here I would just like to use this opportunity to thanks a lot to the Portuguese colleagues who have been such a great allies and who have supported the social agenda so much. And I believe the crown of all of our efforts is really going to be the Porto Summit, and which is not so far away. It's in less than a month, and on the 8th of May we are really going to see that the member states embrace the action plan on the pillar, that they confirm the new targets, and that we really start working on the same path in order to achieve the full social Europe. Also, just to come back to the disability strategy, we call on the member states to set the targets for the participation of adults with disabilities in learning with a view to increasing their participation. Also, the strategy aims at fostering the access to quality and sustainable employment. We believe that the inclusive workplaces and accessible workplaces are vital for persons with disabilities to be able to participate in the labor market. And it is clear that the follow-up of the Employment Equality Directive and the correct and implementation of reasonable accommodation
obligations which the directive provides for are really the key elements. The accessibility and the reasonable accommodation must go together hand by hand to create the appropriate conditions for inclusive labor markets. We will also pay close attention to the correct implementation and evaluation of the EU rules regulating accessibility. And also we will identify gaps and needs for further legislative actions. We are not afraid of that. Also, just to let you know that for us, discrimination has no place in the EU, and therefore we pay significant attention to the implementation of the EED, Employment Equality Directive. And I'm very happy to inform you that one of the actions for 2021 from the strategy, namely an implementation report on the EU Employment Equality Directive, has already been published, and one of the actions has already been assessed and completed. The strategy also contains a flagship initiative in the area of employment. And in 2022, which is just around the corner, the Commission will present a package to improve labor market outcomes for persons with disabilities. We will be seeking cooperation with the European Network of Public Employment Services, and also social partners and organizations of persons with disabilities. This package will support the member states in the implementation of the relevant employment guidelines through the European semester. And you know that European semester is our main tool to monitor. Sorry, Caterina. Excuse me to interrupt you, but I just received a message that the interpreters ask you to slow down just a bit so that they can follow up with the interpretation. Yes, I know. I speak maybe too fast. Sure, I will try to. Please. I will really try to slow down. Thanks a lot. Yes. So I was speaking about the employment package, and the employment package is very important because for the first time, we are going to put together various actions and various instruments in order to provide guidance and support to strengthening capacities of employment and integration services. We will do it by promoting the hiring perspectives through various affirmative actions and combating stereotypes. We will also work further on finding the ways how to ensure the reasonable accommodation, how to secure the health and safety at work are put in place in the best possible manner. And also we will have actions relevant for the vocational rehabilitation schemes in the cases of chronic diseases or accidents. And also we will address the quality of jobs in sheltered employment and really how to secure the pathways to an open labor market. This year, already 2021, towards the end of year, we will issue an action plan on the social economy. And with this action plan, we really want to improve the enabling environment for the social economy. We also want to include the opportunities related to persons with disabilities through social enterprises and with a focus on integration again into the open labor market. And we know that in many member states, where social economy really plays an important actor, persons with disabilities do play a big role, and either for or with them, but we want to recognize and we want to make this visible in the action plan on the social economy. The plan at the moment is under the preparation, and we will of course ensure that there is very appropriate disability dimension. All as we are calling the member states to establish the educational targets for adults with disability, we are also calling the member states to establish the targets for increasing the employment rate of persons with disabilities. It will even become a part of the social scoreboard. It's a new indicator and it will be a new target for the member state. We did not want to set the target already in the strategy because we believe that this needs to be a part of the process
We are setting the target employment target in the action plan for the general population, which is 78%. And I hope that the member states are going to accept these targets. And we are introducing the new sub-target on the employment rate of persons with disabilities, because we see it as the way to reduce the employment gap between the persons with and without disabilities, and really help and support the 2030 headline employment target as proposed in the action plan for the European Pillar of Social Rights. I would also like to add that in parallel, we proposed member states to define and to find the ways how to strengthen the capacities of employment services for persons with disabilities, and how to enhance the work with the social partners and the organizations of the persons with disabilities. One of the elements that we also find very important is the facilitation of the self-employment and the facilitation of the entrepreneurship, including for persons with intellectual and psychological disabilities, through also providing support on legal and business matters, and including and supporting by and for EU funds. When it comes to the social inclusion and the social inclusion challenges, I would just like to let you know that we are planning to implement two very important initiatives in the area of independent living. And by 2023, we will issue a guidance recommending to member states the improvements on the independent living and inclusion in the community, and also building on the existing voluntary European quality framework for social services, we will present an updated and specific framework for social services of excellence for persons with disabilities. And at the same time, we are encouraging the member states to implement the good practices of deinstitutionalization in the area of mental health, and to promote and secure financing for accessible and disability inclusive social housing. This year, we will launch and in 2022 finalize a study on social protection and services for the persons with disability. Altogether, to put it to come to the closing, and I know that I'm a bit exceeding my time, but I just wanted to let you know that the strategy has altogether more than 63 different actions. We have around 10 flagships, meaning either group of actions or very important and relevant actions for the whole population of persons with disabilities. And we have 23 times we call on the member states to implement different actions in order to have the full implementation of UNCRPD at the national and the local level. For us, this is really a comprehensive, this is a visionary document, and I'm looking forward to implement it in the future. Thank you very much. Thank you very much, Ms. Ivankovic-Knežević, for address. Let's now hear from the Portuguese government, who also holds the current EU presidency. And we are honored to have received a video message from Minister of Labour, Ms. Ana Mendes Godinho. No, the sound is not coming from the video. Okay, thank you. Senhora Secretária de Estado da Inclusão das Pessoas com Deficiência, cara Ana Sofia Antunes, Senhor Presidente da Confecup, caro Rogério Cação, minhas senhoras e meus senhores. É um enorme prazer estar convosco a participar nesta conferência e dou-vos, acima de tudo, os parabéns pela sua organização. Começo desde logo por agradecer a todos e a todas os que partilharam ao longo do dia experiências de aprendizagem e tão crítico num momento particular que vivemos como sociedade e como comunidade. A Estratégia Europeia para os Direitos das Pessoas com Deficiência é um marco ambicioso,
ambicioso desde logo porque pretende garantir os direitos das pessoas com deficiência e a sua plena e total participação na sociedade, em igualdade e não discriminação. Todos temos o direito de participar em todas as áreas da vida. Embora as últimas décadas tenham trazido avanços no acesso à saúde, na educação, no emprego, atividades recreativas e na participação na vida ativa, muitos obstáculos permanecem e mantêm-se. E a proteção dos direitos das pessoas com deficiência tem que estar no centro das nossas prioridades, do nosso foco e na posição dos esforços, incluindo a resposta comum à pandemia, que afetou particularmente as pessoas mais vulneráveis. Somos todos responsáveis por criar as condições para uma sociedade mais justa. E a estratégia europeia é um passo nesta direção, apoiando os Estados-membros a reforçar as suas políticas nacionais de inclusão das pessoas com deficiência a todos os níveis. Em primeiro lugar, na promoção, na contratação e na retenção das pessoas com deficiência no mercado de trabalho. É fundamental promover um ambiente de trabalho adaptado às necessidades de cada um. Em segundo lugar, na afirmação das acessibilidades digitais como a ferramenta essencial na integração das pessoas com deficiência em diversos domínios, como a justiça, a educação, o turismo e os cuidados de saúde. Todos temos o direito de viver de forma independente. Por último, o apoio ao rendimento, que garante uma vida digna e acesso aos serviços que permitam participação ativa e plena na sociedade. Este é o caminho. É uma sociedade mais igual, que promove a diversidade e a não discriminação, que é uma sociedade mais rica e uma sociedade mais justa. Este é o tempo de passar dos princípios à ação. Lema, aliás, da presidência portuguesa, que assume o reforço da Europa Social como prioridade total. Neste sentido, aliás, Portugal assumiu a promoção das acessibilidades como um investimento prioritário na resposta à crise, através de um programa especial criado em 2020, e que neste momento já conta com 88 projetos aprovados e com execução para a promoção das acessibilidades aos serviços públicos e na via pública. E também assumimos a inclusão digital e a inclusão no mercado de trabalho das pessoas com deficiência como investimentos prioritários no plano de recuperação e de resiliência. Mas só conseguimos implementar esta estratégia europeia e a estratégia nacional com a mobilização da sociedade civil. É por isso que conto com todos. E para isso o papel das cooperativas é essencial nesta missão, com os seus princípios naturais de cooperação e de entreajuda, garantindo a transformação de princípios em ação. Numa Europa em que todos contamos. Muito obrigada pela vossa energia, pela vossa mobilização e pelo vosso espírito de missão. Well, thanks a lot for this encouraging video message to the Minister of Labor. And we are coming towards the end of our conference. And before we go, I would like to ask SECOP President Giuseppe Guarini to deliver a political perspective and SECOP's view for the rights and social inclusion for people with disabilities. So Giuseppe, please, the floor is yours. Thank you so much, Diana. I speak Italian. If you want, if you need the translation, choose the channel. Thank you. Bene, per prima cosa, ovviamente, vorrei esprimere un grande ringraziamento a tutti quanti sono intervenuti per questa conferenza, ancorché in modalità digitale, ma davvero molto intensa, molto partecipata. Grazie anche alle 244 persone, che sono state il numero più alto di collegamenti raggiunto, ancora un numero molto, molto elevato, con 219 persone collegate. Davvero un grande ringraziamento. Grazie alla Commissione europea, nell'ambito del quale è stato realizzato questa conferenza, fa parte di un programma di lavoro nella misura EASY che SECOP sta gestendo. È davvero quindi importante per noi il supporto della Commissione europea. Un grazie particolare naturalmente a Caterina Ivankovic-Knezic per il suo intervento e naturalmente al governo portoghese. Abbiamo avuto l'apertura con la sottosegretaria che si occupa dei diritti delle persone con disabilità e questo
video di saluto della ministra del lavoro e degli affari sociali del Portogallo. Il Portogallo in questo semestre di presidenza del Consiglio dell'Unione Europea ha svolto un ruolo davvero molto importante, con un investimento e un'attenzione dedicata alle tematiche sociali, che vedrà fra poco più di due settimane il vertice di Porto del 7 di maggio come grande occasione per affrontare le tematiche sociali. Le cooperative, come abbiamo visto questa mattina, le cooperative che aderiscono a SICOP, possiamo definirle come delle fabbriche che hanno costruito in Europa un accesso importante ai diritti sociali delle persone con disabilità, nelle varie forme delle disabilità in questo paese, con un ruolo fondamentale per uscire dalla segregazione. Nel paese da cui io arrivo, pensiamo alla straordinaria esperienza di Basaglia e della chiusura degli ospedali psichiatrici, dove le cooperative hanno avuto un ruolo importante per l'accesso alla casa, l'accesso alla socialità, l'accesso al lavoro delle persone con disabilità. Sempre nel nostro paese, oltre ai dati molto importanti che ci ha portato Alberto Alberani, se noi paragonassimo il numero di persone con disabilità inserita dalle cooperative e quello inserito per parità di fatturato dal resto delle imprese, le cooperative sociali inseriscono 25 volte in più il numero delle persone con disabilità. Al di là di questi risultati, la cosa molto importante è la dimostrazione che siamo riusciti a dare con queste storie, con le storie che ci avete raccontato oggi, che è possibile realizzare imprese competitive includendo varie tipologie di lavoratori svantaggiati, fra cui appunto le persone con disabilità. L'accesso ai diritti è un accesso che non può fermarsi alla proclamazione dei diritti. E da questo punto di vista mi sembra molto importante che anche l'Unione Europea sia passata dalla proclamazione del pilastro europeo dei diritti sociali fatta a Göteborg nel dicembre del 2017 al piano d'azione che è stato presentato il giorno successivo al giorno in cui è stata presentata la strategia europea per le persone con disabilità. E questi due piani sono due piani che devono marciare congiunti, e del resto, se noi guardiamo alle tematiche che sono comprese nel piano d'azione per il pilastro europeo dei diritti sociali, le 20 azioni previste ripetono di nuovo l'attenzione al tema della disabilità, il tema della protezione sociale, l'accesso alla salute, il tema dell'inclusione, il contrasto alla povertà, e noi sappiamo che in molti casi la disabilità è una delle cause che porta alla povertà delle persone. E allora avere, ad esempio, un modello economico come quello dell'economia sociale o delle cooperative che punta a ridurre le diseguaglianze, è evidente che ci propone anche un modo e una strategia operativa per consentire alle persone con disabilità di avere accesso e di esercitare i propri diritti. Sì, c'è poi quest'anno straordinario che stiamo vivendo, il 2021, a livello europeo, con i due piani d'azione che abbiamo, cioè il piano, come dire, la strategia europea della disabilità, il piano d'azione per i diritti sociali e ovviamente l'attesa per il prossimo autunno del piano d'azione per l'economia sociale. È un momento straordinario, è un'Europa che sta dimostrando un coraggio e noi dobbiamo sostenere questo coraggio, perché, lo diceva molto bene prima Pietro, la strategia europea per la disabilità va oltre le competenze stabilite dai trattati per l'Unione Europea. Questo è molto importante. L'Unione Europea è già andata oltre le sue competenze con gli interventi straordinari realizzati in risposta alla pandemia. Il programma Europe for Health è un programma straordinario su cui dovremmo spingere per evitare che l'egoismo dei paesi e delle politiche nazionali metta degli ostacoli a una strategia europea per la salute, che ovviamente comprende dei temi che sono fortemente collegati, perché in molti casi
la malattia è causa che provoca una disabilità, pensiamo ai temi della salute mentale, ma anche alcune delle tante patologie invalidanti. Allora una strategia europea per la salute è una strategia europea che potrebbe davvero costruire un'Europa della salute dopo aver costruito l'Europa della moneta, dell'unione dei capitali, del mercato unico, anche un'opera, una Europa per dei diritti sociali, dei diritti della salute che siano condivisi. Per parte nostra, come movimento cooperativo, come SECOP, noi lavoreremo in questa direzione, perché siamo un movimento importante con le nostre migliaia di imprese, oltre 1.200.000 lavoratori delle cooperative sociali, siamo anche un propagatore di una visione della giustizia sociale, perché non si può realizzare una trasformazione che consente di accedere ai diritti se non lavoriamo anche sul piano culturale. E le cooperative, oltre a essere delle fabbriche del diritto delle persone, possono essere anche un importante strumento di trasformazione culturale. Questo è l'impegno che noi ci prendiamo come SECOP, che cercheremo di portare avanti a livello europeo, e le nostre associate a livello nazionale. A fianco della Commissione, a volte stimolando la Commissione, a volte criticandola quando ci sarà bisogno, vicini alle altre istituzioni europee, perché crediamo fortemente che la strada del lavoro unito a livello europeo sia quella che possiamo perseguire. Un ultimo ringraziamento ancora a tutte le colleghe e i colleghi dello staff di SECOP, perché hanno lavorato per organizzare questo seminario, e naturalmente agli interpreti e alla straordinaria interprete nella lingua dei segni che ha accompagnato tutto il seminario e tutto l'incontro di oggi. Grazie, grazie ancora e arrivederci a presto. Thank you very much, Giuseppe. So also from my side, on my behalf, thank all of you, especially the speakers, for this very interesting conference. Sorry for cutting some passionate and very great interventions. It was also very frustrating for me that we didn't have more time to go further. Some very interesting things were said. So I will say to our colleagues and friends from ConfeCop, let's do it again. Next time in Portugal, we'll be happy to continue this discussion. So also from my side, especially thanks to ConfeCop, to Joachim and Monica for the great work, for the SECOP staff, and as our president said, the great interpreters. Despite some technical problems, they did an amazing work. Thanks to technical support, thanks to the European Union for financial supporting the event. And last but not least, all of the participants, to 250 persons from different European countries. It's an excellent participation. So you will receive an evaluation survey very shortly. Please fill it. Please take some minutes to do it. It helps us to improve our events, and that's it. Have a great day. Adios. Adios. Arrivederci. Ciao a tutte e a tutti. Ciao. Ciao. Goodbye, everyone. Bye, everyone.